Meninas, tudo bom? Hoje o programa não podia estrear com outra pessoa, gente. Ela, que é minha convidada de hoje, ela é cantora, compositora, atriz, bissexual, gente. Ela já namorou um ex-BBB, um ex-no limite e possivelmente um ex-fazenda. Mas hoje ela é uma nova mulher. Pode rodar a vinheta. tantas coisas gente que eu me identifico com ela gente hoje está aqui Carol com Carol muito obrigada por você ter aceitado a participar do primeiro programa né de estreia você sabe como é muito difícil conseguir alguém para participar porque muita gente não quer e você aceitou logo de cara assim que eu falei com você então fico muito feliz com isso e Anita também não quis vir tá não vou falar que é a primeira opção para vir mas foi a segunda, foi a segunda. É um prazer enorme, não mais que enorme, mas quase enorme você estar tá aqui, Carol. Muito obrigada. obrigada. Eu que agradeço. Oi, gente, tudo bem? Não teria como recusar um convite maravilhoso desse, afinal, você é um ícone, né? De obrigada. Pers personalidade, persuasão. Então, para mim é uma honra estar tá aqui, poder dividir essa mesa e, ou, e ouvir os rajadão que você tem para mim. <laughs> Carol, a gente vai já começar falando de uma polêmica polêmica, né, Carol? Não polêmica, mas você teve um filho adolescente, né? Um, não, o seu filho é, é adolescente, é. né? Como é que você aguenta isso? Olha, Jorge, é bem tranquilo, viu? É tranquilo. É Tranquilo para mim é tranquilo porque eu também sou adolescente por dentro, eu tenho camadas hum. adolescentes, então é fácil. É fácil. Ele já tem quantos anos? 15 anos, meu filho ah, tem 15? 15. Mas ele é mais, às vezes, em algumas situações, ele parece ser mais evoluído que eu. As mães aprendem muito com os filhos, as mães que não prestam atenção e trata o adolescente só como uma, um garoto problema, tá perdendo muito de aprender. De mas, aprender. É, mas é, ele também dá seus problemas, né? Ele briga é. muito também, né? O Jorge é muito tranquilo, sabia? Você não bate nele, nunca. nunca bateu. Não, eu não tenho conflito com meu filho. Não grito com ele, não brigo com ele. É tudo bem. Zé. É. Em quais situações ele é mais evoluído? Quando, por exemplo, quando eu passei pelo processo de cancelamento tava tão triste, Sim, tão triste, claro, que ele como... chegava e me falava coisas que me deixava elevada, sabe? Então, ah. às vezes eu falava, ah, essas pessoas estão te atacando também tem algum problema? Então, não precisa centralizar tudo é, nesse teu erro, sabe? Então, eu uhum. me sentia acolhida por ele. Achei que ele, por ser adolescente, poderia ter tá sentindo mais do que eu naquele momento, mas não Aí foi. Aí, assim. jogava uma almofada nele, um não. berro. Aí eu falava amor, um beijo da mamãe, respeita a mamacita! <laughs> mas você isso ainda eu falo trata pra ele. ele que nem criança, assim. Não, não eu trato não ele como um adolescente, não, é. sem mimo. Ah, eu sou muito carinhosa com Sim. ele, né? Mas eu deixo sempre deixei bem claro que o respeito com a mamacita tem que existir. Eu já fui mãe, tá, Carol? Eu é sei mesmo. como é que é. Já fui mãe já, só que assim. A minha filha ela não engajou muito, né, nas redes sociais. Ah. Ela tem um conselho que eu queria te dar, né, porque agora você tá namorando, uhum. né, tá namorando e você como cancelada, eu acho que deveria ter um filho, você pensa? Não. Não pensa Não ter penso outro... em ter um filho, não. Sempre que ser mãe de, sempre que ser mãe de um filho só. É, eu não, não não quero mais ter filho. Eu Mas adoro ser mãe. Mas ajuda muito na imagem. Você não pensa nisso? Mas a imagem já tá, já foi. Não tem o que fazer. Eu acho é, que outra. Tem que... é outra. É uma outra, uma nova coisa, mulher, né? Isso, não agora vem como. uma nova criança. E cria muito essa imagem. Você não pensou por não, esse lado? Não, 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 não. Tô bem tranquila. Mas agora é pra pensar, Carol. Eu acho que dá pra pensar outras maneiras de ser uma nova mulher. Acho que isso aí é muito padrão. Eu não gosto de mesmice. Coisa tudo é, igual, eu não gosto. Isso aí é muito… Isso aí é Toda coisa blogueira pra... muda. A imagem, eu mesmo mudei muito a minha imagem, sabia? É mesmo. Depois do meu cancelamento também. Olha, eu acho que faz parte de todo um processo, né? Uhum. De tentar se, se conectar com o novo, para não viver mais o velho. Com um o novo bebê, olha <laughs> não, isso. Não, novo bebê jamais. Novo bebê, não tem como. Infelizmente, o Brasil, não dá. E seu boy, ele quer um filhinho já? Não, não quer. Não quer? Não. Mas Aquela engajar filha. tanto, cara, eu acho que vou insistir Ai, um pouco é sair, nisso aí. Se bem que ia sair um bebê lindo, né? Ia sair um bebê lindo, ele é um gato, nossa, né? Nossa, pensando bem, né? Tô brincando, Como gente. Como você conseguiu conquistar esse boy? Ah, com a lábia. <laughs> ele não tinha visto, né, o BBB na não, época. Não, não tinha assistido o BBB. Eu falei pra ele, nossa, por isso que você tá aqui, né? Aê, que sorte, que né? A sorte. Sua. Mas depois ele assistiu alguns frames, os piores que vocês já tiveram acesso, e ele reconheceu o meu lado humano, foi muito bom. e Mas o que fez a gente se conectar um pouco foi o gosto musical. Sério? Aham, uhum, eu, como uma boa cantora, preciso de um bom microfone, né? Sim. E aí a gente tava ali cantando, a gente brinca de karaokê. <laughs> é sério, ele canta super bem. Bem, cara, eu tava pensando que a sua língua que é igual a um chicote, né? Hum. Você sabe, eu, eu como blogueira, eu passo muito batom. Então, toda vez que eu passo batom, eu faço a boquinha. Que é uma boquinha de quem que quer Acho que é. Hum. que quando você passa o batom, ela naturalmente faz… É mesmo? É. é. E quando eu vi que você… A língua é igual ao chicote, você fala ao mesmo tempo que você faz… A, né, que a língua é igual a um chicote. Eu queria muito aprender. É o… o em câmera lenta, é o… Suplê. Né? Então, você… Ao mesmo tempo que Chupa. você chacoalha, a língua tem que sair. Então, vamos lá. Três, dois, um… Chupa. E aí, você faz o som. E aí, ela sai. Então você faz muito rápido. É porque você canta? É porque eu encanto também, né? É porque… <laughs> Foi assim que você encantou ele. Foi assim que eu encantei ele. Mas agora, a língua não é mais de chicote. Ah, não. Não, a língua ela só sai pra lamber o corpo do boy. Ah, sim. Né? Agora usa para outras assim. coisas. É, eu acho que chega um momento na vida que a gente precisa dar uma dosada, né? A gente vai com tanta intensidade. Agora eu tô focando uma intensidade no amor, olha só. Uhum. Eu tô focando no prazer, no tesão, na experiência de vida. E no Twitter? No Twitter também. <laughs> eu foco bastante, eu foquei muito no Twitter quando eu fui cancelada, né? Falar em cancelamento, você também, né? Conseguiu fazer um documentário Sim. super assistido, né? Onde também deu a minha ideia de fazer o meu documentário também, que foi um sucesso. Foi eu foi um assisti. sucesso. Você assistiu o meu documentário. Eu você se, se comoveu com a minha história? Me comovi, me identifiquei. Olha, vou falar uma coisa aqui para você. Eu tava tão triste nessa época, que a única coisa que me fazia rir era esse documentário. <laughs> gente, eu tava tão, mas tão arrasada. Que eu olhava, eu e as diretoras do documentário, a gente ria. Eu falava, gente, como tem é, arte e bom humor até na tragédia, né? E, e isso me ajudou a rir também da minha situação. Poxa, porque o que, que sobra, né? É, gente, mas agora, se você ver, todo mundo tá fazendo um documentário. Não sei se você já reparou. É, eu. Todo vi. mundo tá fazendo um E documentário você foi a pioneira agora. disso. Nós fomos a pioneira <laughs> disso, né? Nosso sofrimento. Nosso sofrimento. Fez com que agora todas as blogueiras, todo mundo tá fazendo um documentário também. É. Mas não é assim, gente, que faz documentário, não, sabe? Tem que, ser, tem que ter uma história. Tem que ter uma história de apedrejamento, dor, porque aí todo mundo se identifica, né? Sim. Eu fiquei pensando isso depois. A gente se identifica mais com o Batman ou com o Coringa? Com <laughs> um o Coringa, com certeza. Tanto ah, que não? ele que ganhou um filme que comoveu as pessoas. Exatamente. O Batman até agora não conseguiu comover a gente com a história dele. Não vai, não vai. O Coringa foi o quê? Foi esmorrado, apedrejado. Batman não voa. Ele não voa. Ele não voa. Ele não voa. Como super-homem… Não, super como super-herói vai conseguir. Não vai. Não voa. Não voa. E o Coringa não chora. Se você tivesse que escolher sua vida antes e depois do BBB, qual que você escolheria? Seja sincera. A vida de antes e de depois? E de, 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 de. Ah. ah... eu acho que é essa é a de agora. A de agora? Uh -huh. Por quê? Porque eu me sinto mais conectada com certos aprendizados, com certos pontos que eram limitados na minha cabeça. Então, o agora tá muito mais legal. Embora tenha fragmentos, né? Fragmentada. Toda fragmentada. Eu acho que todo mundo tem um, é fragmentado por dentro, com várias experiências, várias situações. E é impossível a gente ter uma única personalidade, um único comportamento no dia. Se você vive muitas coisas intensamente, você vai ter uma, um, um comportamento… Cancelamento. Um cancelamento, exatamente. Não. Pessoas canceladas, hoje em dia, são as pessoas que cometem erros… É, que estão sendo mega assistidas, estão é, cometendo erros ali. E, e tem a oportunidade de aprender com isso. Ou se afundar nisso e achar que é o único ser que é Seria muito egocentrismo da minha parte, achar que eu sou o único ser humano que erra. Sabe? Então para mim fica de boa. Eu falo, todo mundo erra, sirvo de exemplo aí do que não fazer. Sim, mas também tem aquela coisa, né? O cancelado… É famoso, porque não hum. is, é muito difícil alguém, <laughs> alguém que não é famoso, ser cancelado. Então, acho que hoje em dia muitas pessoas querem ser canceladas. É, tem que saber lidar com o rajadão pós-cancelamento, né? Tem que aguentar. Porque o cancelamento ele traz um convite pra gente se analisar também. Estamos hum. cancelando essa pessoa ali, mas e como seria se fosse comigo? E como eu estou fazendo no meu dia a dia? Então, acho que é uma coisa para pensar, assim. E pensando por esse lado do famoso, do cancelamento, muita gente me falou isso: ah, você tem que ficar feliz, porque agora você é a mais famosa. Falo, nossa, que lindo, né? Eu não, é. eu não sei se é legal ser famosa sendo um símbolo de algo negativo, mas. Mas também não é legal não ser famoso. Mas né, também então. não é legal nascer artista e não aparecer. Exatamente, então? exatamente. A gente tem que aparecer de alguma forma. <laughs> tem que forma. aparecer. É, Foram quatro milhões que você perdeu. Em contratos, né? É, os fake news dizem isso, né? Vamos subir mais 30 milhões. <laughs> não, eu perdi alguns pequenos contratos, assim. Não era nada muito, muito de, desse valor todo que as pessoas comentam. Uhum. Eu acho que eu, isso aí são coisas que vão e vêm. A gente conquista com o tempo. E a gente faz tempo. um mês também, uma publi. É, mas eu, eu recusei fazer algumas coisas por… Por auto-sabotagem mesmo. Eu falei, ah, não. Sério? É, eu, fui, eu não fui cruel só com as outras pessoas. Fui cruel comigo mesma, depois Sim. que eu saí. Eu falei, ah, não. Você não vai trabalhar, você não vai fazer nada. Você vai definhar. E aí, depois eu me abracei, me perdoei, me conectei com Deus. E psicologia, tu terapia. Não, eu, eu, eu faço em casa as minhas orações. Uhum. Sou espiritualizada, mas eu procurei um terapeuta. Sim. Isso foi muito bom, assim, para entender. Eu cheguei lá já perguntando. Eu sou fragmentada, bipolar, <laughs> psicopata, sociopata, tudo que tava falando nas redes. Aí uma profissional, tá, gente, fez exames e tudo que eu pedi, mesmo ela falando que não precisava. Eu falei, preciso. Fiz os exames para saber se eu tinha algum problema. Não tenho. Foi apenas crise de abstinência das coisas que eu gosto aqui fora, TPM e falta de tratar feridas passadas. Pô, f... eu ia ficar muito irritada lá dentro, sabe? Todo mundo. Eu ia ficar muito irritada. não. Eu, não, eu, não, eu acho que eu não ia conseguir não brigar, até porque tá no meu sangue. Eu sou blogueira, né? Toda blogueira briga. <laughs> é, porque tem que ter o buzz, O difícil né? é que lá não tem filtro de cachorrinho para você colocar depois pra se explicar. Ai, não tem, né? né? Mas eu, com certeza, eu ia brigar. Se você tivesse no mesmo BBB que a Boca Rosa, você ia brigar com ela, você acha? Não. Não, você gosta? Eu gosto dela. Eu gosto muito dela. Entendi. <laughs> Vamos a próxima pergunta, Carol. Você acha que o tombo veio pra te ajudar a subir? Eu acho. Por quê? Porque é o que eu acredito. Porque depois o tombo vem o Não dá para ter mais tombo? Tem que ser a subida. Sim. Entendeu? Subida de consciência, subida de ideias, subida de, de conexão. Quando a gente tomba, é sinal de que tem alguma coisa bamba, né? Então tem que dar uma arrumada. Aí eu passei por esse processo de arrumar, entender. E agora as outras pessoas que ainda mantêm um conceito ou um, uma ideia do que eu sou por um capítulo da minha vida. Aí já é uma questão que não é minha. É um problema que elas têm que resolver com elas, né? Sobre como elas enxergam a vida delas e a dos outros. Eu tô buscando evolução. É que você também não, nunca foi de deitar muito assim para as pessoas, sabe? Não, então, não, não. É, você sempre mostrou também isso nas suas músicas, né? É. Então acho que não ia ser tão diferente assim lá Sim. na casa, se não fosse… Não, não ia. E, e nem aqui fora, não é porque eu tive um erro exposto eu tive ah, é, momentos de fragilidade, péssimas atitudes que eu também não tenho direito de me defender que agora todo mundo tem, tem que ficar me atacando toda hora não vou deixar, entendeu? Não, não nasci pra isso… É onde eu não eu nasci fala, pra sua isso. língua ainda é igual é, ao chicote. É igual ao chicote. Ela só vem quando eu me sinto ameaçada. Sim. Então eu me sinto ameaçada, ela vai vir. Eu vou continuar assim, porque é a maneira que eu encontrei de me defender. Sabe? Eu não sou palhaça. Depois que você saiu, você continuou assistindo? Não. Não, não viu nada? Não vi nada. Eu, o que eu vi foi o que eu acompanhei no DOC e algumas coisas nas redes, assim. Uhum. Mas tem muita coisa que eu não vi, porque eu já vivi, eu sei o que aconteceu lá dentro. E muita gente aqui fora não faz ideia. Então, e eu prefiro manter a ética e calada vence. <laughs> Se você continuasse na casa, você acha que você iria continuar brigando com quem, pelo que você acompanhou? Então, eu é. já não ia mais brigar, porque no final eu já tava mais calma. Até quando outros participantes brigaram comigo, é possível perceber. É que, tu que, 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 que faz eu que tô... fez merda, né, Carol? Por isso que eu tava é, mais calma. Por isso. E eu precisei, tipo, da Camila me dando um rajadão. Sim. E eu fiquei bem calma, analisando, falando a verdade. É isso aí. Pois é. Não vai aguentar rojadão. Mas eu tu acha que se falar. você não voltasse, você ia vir mais com aquela não. confiança? Não, eu, ia, eu já tava entendendo. Porque naquela foi uma madrugada que eu passei acordada, refletindo. Eu já tava entendendo que eu já tava saturando. Eu tava saturada lá dentro, saturando todo o Brasil, então… É, a gente sente, né, quando tá saturando. É, melhor sair fora. Tem que ter bom senso. Eu bloqueio meu Insta, meu canal, sabe? Eu dou um tempo para mim. Ah, eu fiquei dois meses fora das redes sem acompanhar nada, tava me fazendo muito mal, eu tava começando a acreditar naquilo, porque o cancelamento ele traz essa onda que a gente, por mais que a gente sabe quem a gente é, uhum. de tanto ler, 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 a gente acaba acreditando. Mas você não fez um vídeo resposta? Não, porque já tinha um documentário explicando ah, tudo bem. Sim, aham. Uhum. Acho que o vídeo resposta não ia convencer ninguém, não era algo que... Não, e foi uma inovação. Que Até soar, você, a gente fazia um vídeo resposta. Colocava uma camisa branca, o fundo <laughs> vibes. É, não, acho que naquela altura ali, eu me coloquei no lugar das pessoas que estavam me odiando na hora. Achei de bom tom não participar de campanhas, não, não fazer vídeo falando, sabe? Porque naquela altura, eu precisava me recolher também, me entender. Uhum. Seria muito cedo, assim. Ah, já saiu, já vai fazer um vídeo. Mas eu nem tinha absorvido nada ainda, direito. Aí, a gente que é blogueira, a gente tem pressa. Tem que ser pra ontem, pra ontem. É, mas isso é perigoso, porque é, é querer viver alimentando a expectativa de um público que não faz ideia do que você vive. Uhum. Então, às vezes, é, o público acompanha com o tempo, é no nosso tempo, sabe? Não dá para deixar na mão deles também mandarem tudo. Estavam mandando em tudo. É, tá Se eu botar bom. uma roupa assim, vou falar, ah, ela foi de vilã. Sabe? Não, tá bom. Ah, eu não queria muito que eu, na época que eu estava lá dentro, que eu parasse de seguir, que eu me posicionasse. O problema é que eu sempre gostei, era até um problema, né? É que eu sempre gostei. Eu sempre me identifiquei muito, sabe? Porque a gente que é blogueira, a gente é assim, gente. As pessoas é. têm que começar a aceitar, sabe por quê? Porque senão a gente não vai entreter. É. As pessoas têm dificuldade de do combate, da fala combativa ou de coisas muito diretas. Isso assusta. Uhum. Né? E aí é ruim, porque a gente que vem assim tem que ficar sempre controlando a fala e quando a gente vem, a gente tem que ser falsa. E eu não Sim. gosto disso. Eu não gosto de fingir o que eu tô sentindo. Você ainda fala com alguém lá da casa? Falo, a gente dá risada, se diverte, a galera. Não tem essa treta, essa onda toda que a galera alimenta aqui fora. É mais coisa do público, uhum. assim. Que ninguém se odeia, não tem nada disso. Quem que você fala mais, Além da? Eu falo com a Lumena. Lumena. Nego de com o João, com a Poca, com a Ker. Tem o Caio. Eu não ficou meio chachada com a Kerline? Por causa do áudio vazado? Ah, gente, aquela altura, aquela altura. <laughs> aquela altura ali eu falei, mas quem mandou eu boca de caçapa? Né? Vazia. Eu fui vazia. <laughs> Sim, sim. Eu fui vazia no meu comentário. Sim, foi vazia. Era algo que eu não precisava comentar. Ai, para mim precisava, a gente precisava. Na verdade, eu acho que o mundo, na verdade, precisava. É, muitas pessoas que você falou, elas foram canceladas, estão sendo mostradas, estão se mostrando, sabe? As pessoas estão tendo uma outra visão. e se você, É que você não deve ver, né? Mas eu fico vendo tudo, sabe? Os comentários, né? E muita gente até fala: a mamacita avisou. Você se sente vingada? Não, acho que não é vingada a palavra. Eu sinto que. Bem. Eu sinto que, assim, que legal que as pessoas conseguem chegar que eu não, eu não sou um monstro dos defeitos e que todo mundo erra. E eu acho que ninguém merece ser cancelado. Entendeu? Uhum. E quando falam assim, ai, ah, nunca errou, esse errou, foi tentando acertar. Né? Eu errei. Errei, errei, errei. Eu reconheço isso. Algumas vezes foi sim tentando acertar. Mas é, é muito bom o gostinho de perceber as pessoas. Entendendo que exageraram também comigo. Assim como eu exagerei, as pessoas também exageraram ao meu respeito. Sim. Inclusive, comentam que você sempre esteve certa. Eu pequei pelo excesso, né? É. Tinha <laughs> que ir aos pouquinhos. Tanto é. que é, depois da casa ficou sentindo falta de uma vilã. Aí demorou duas semanas até encontrarem uma nova. É. Que era Sara, né? Sim. Que ela te colocou no paredão. Mas até é, encontrarem uma nova ainda levou duas semanas. O que para a é. audiência depois a casa ficou chata e acompanhar quem. Então meio que o roteiro do BBB ele ficou sendo seguido desse jeito. Tem que ter um vilão, um vilão uma Mas vilã. Mas todas as tudo edições papo. é isso. Todas as edições e ali eu facilitei, né? Por, por ter uma atitude mais combatente, por ser mais direta. Já é visto como vilanias As vilãs ou bruxas são sempre pessoas que pensam um pouquinho fora da caixinha que tiveram experiências ruins e descontam no, no suas, seu cotidiano da maneira que aprendeu. Mas é um ser humano, entendeu? E se ficar atacando o vilão com ódio, ele não vai aprender a sair dali daquela bolha. Então, assim, o acolhimento que eu recebi foi mega importante. Pra perceber as pessoas que são gratas, que me conhecem há muito tempo, sabe, que sabe que aquilo ali era um momento de fragilidade, onde a minha personalidade se perdeu e eu fiquei fragmentada. Acontece eu... com qualquer um. Isso pode acontecer com qualquer um. Você sente medo de ser cancelada de novo? Ah, não, né, gente. Depois desse cancelamento, juro para você, eu acho que nada mais me abala. Sua amizade com Carlinhos? Maravilhoso. É, Por quê? Ó, porque é assim. Primeiro que eu não esperava. Esse carinho, esse acolhimento vindo dele. E numa, nesse momento, todos esses, desde que eu saí do reality, eu tô passando por um por todo um processo, sabe? As pessoas vão inventando na cabeça delas como tá Sim. a minha vida, mas eu, eu tô bem, mas eu me senti muito injustiçada pelos meus amigos, assim, pessoas que me conheciam, pessoas que poderiam. pessoas que eu estendi a mão várias, diversas vezes na minha vida. Isso que eu ia perguntar para você, se você ficou chateada com alguém depois que. Eu fiquei. E saiu. Eu fiquei, mas eu não guardo mágoa, assim. Mas o lance. Tô vendo. Do... <laughs> não guardo mágoa. Não guardo mágoa. Uhum. Mas eu fiquei assim, poxa, achei que essa pessoa era realmente aquilo que. Sim. Mas tudo bem, a pessoa também deve ter pensado isso de mim. Mas o Carlinhos, ele me mandou uma mensagem, perguntando se eu tava bem. Onde ele falou: vem pra Maceió, curti aqui. Eu fui. Aí que eu fui com o boy. E foi muito legal, porque a gente trocou ideias incríveis. Ah, mas foi depois de um tempo também. Foi né? depois de um que você tempo. Foi. É. Não foi ali, na, né, Não, naquele foi momento. agora. Assim, aí ele me escrevia antes, aí uhum. agora, recentemente, eu fui. E aí alguns amigos me chamaram para viajar. Pra... Você não ficou com medo de ser cancelada, porque ele também é cancelado, aí junta dois, e aí. Eu acho que. Sabe o que eu pensei na hora? Eu pensei um cancelado encontrando o outro vai reunir outros cancelados da vida. Porque se a gente for pensar, todo mundo é cancelado. Uhum. Todo mundo já foi cancelado por alguém na vida, fez alguma cagada, a pessoa não fala mais, o amigo não fala mais. Todo mundo, nós somos uma era de canceladores cancelados. Então, eu com o Carlinhos Maia, acho sensacional. Porque é, são polos diferentes, com o com mesmo nível de intensidade de vida a ponto de das pessoas pegarem ranço e amor ao mesmo tempo porque no fundo são pessoas que se identificam com nossos erros e acertos. Quem você já cancelou? Ah, na verdade eu nunca cancelei mesmo. Assim, eu cancelei um ex-namorado. Eu parei de falar com ele mesmo. Eu bloqueado de tudo. Uhum. Esse é cancelado. Mas não tem uma pessoa que eu cancelei mesmo. Tem pessoas que me cancelaram e falou ok. Não acho que cancelar é você não falar mais com a pessoa, tipo isso. Cancelei já algumas pessoas. É, da mídia, na verdade, Acho que eu queria saber. Assim, ah, é da, da mídia? mídia. Da mídia então, é. eu não. Eu não cheguei a cancelar, não. Não? Não. Nunca participei disso. E o Bill? Ah, você ele... voltaria? Com que Se ele quisesse. Não. Ah, não. Agora você namora, não... óbvio, né? Não, não? Mas quem é Bill? <laughs> não. Quem que é Bill, gente? Ó, oh, vou te contar. Ele tá na fazenda, ninguém tá gostando. Ah, o Bill! <laughs> Resolveu Sim. falar, cansou a imagem. É, só provando pra que. Conversar. Pra conversar. Pra conversar. conversar, não, acho que não tem muito o hum, que falar. Não que tem nada é falar, não. Já fiz o meu papel, já dei a carreira bem bonita pra ele. Aqui Você fora. deu uma carreira pra ele. Ele só não tá sabendo <laughs> aproveitar. Realmente. Ele não tira meu nome da boca, né? Então eu não preciso nem. Se não, vai falar de quê? É. É sobre isso, eu né? Eu avisei, Brasil. Você já pensou em fazer carreira gospel? e já tá bateu aqui o braço? Bateu. Bateu, porque é real. Hello, this me, mm. I love you. Mm. Tu sabe que vai sair o um novo filme, né? Da Whitney. Sim, as gravações foram intensas, gente. <laughs> Eu tô cansada. A gente gravou tanto. Tanto. Caso não seja você, mm. quem que você acha que pode fazer a Whitney? Quem do Brasil? O Brasil? O Brasil que se faria uma boa Whitney? Eu? Não, já não pode ser você. Eu? Quem faria uma boa Whitney, deixa eu ver. Mas tem que ter a. Tem que ter o. Opa! A voz. A voz, mas também tem que ter a aparência parecida com a dela. É difícil, hein? Esse combo da Whitney. Uhum. Que a gente podia pegar, vamos lá: Eu. <risos> <risos> com a voz da Isa. A voz da Isa. E o acting da Thais Araújo. Hum. É e de guarda-costas? O guarda-costas poderia ser. O Bill? Deixa eu guardar minha língua de Chico. <risos> <risos> Só se for… <laughs> eu vou tomar uma água. Toma uma água, fica tranquila. Próxima pergunta. Próxima pergunta, você vai gravar o seu programa com a Marcela. Isso, o Prazer né? Feminino no GNT. Não tinha sido cancelado? Não, ele foi adormecido por um momento. Uhum. Até eu me reconectar, me restabilizar e voltar pronta para gravar. A Marcela é simpática? É, e muito eu nunca, legal. Eu não conheço ela pessoalmente. Ela é muito, muito, muito legal. De verdade. Mas vai que quer, assim… Ah, Mas que que quem? quem fala uma pessoa assim, ela mais é mais legal, mais legal que. Legal que... <laughs> ela é mais legal que legal que muita gente. Muita gente, né? É, eu vou deixar assim para evitar. Sim. Aí você foi demitida? Né, ah, do GNT. Não, nunca fui. Nunca foi demitida. Não, nunca teve rescisão de contrato, tá tudo certo. É um time de mulheres incrível que trabalha no, no GNT. E elas sempre mostraram apoio pra mim e paciência. Você era do Super Bonita. Super Bonita. Sim. E você sempre se deu bem com todas. Sim. Com Bonita. Sim. E você sempre se deu bem com todas. Sim. Umas menos… Ah, na verdade eu me dei bem sempre com todo mundo. Nunca tive problemas. Algumas meninas já tiveram problema comigo. Do, do super bonito? Não, do super bonito não. Na vida. Ah. Mas no super sim. bonita nunca tive problema com ninguém. Sim. E as meninas do super bonita, quando você saiu da, da casa, como que foi esse relacionamento? De vocês falarem ou não falou? Ah, ninguém falou nada. Quando A Bite. Não, eu conversei com elas ao vivo, demonstraram um apoio. As meninas Oi? do Saia Justa, né? Isso, isso mesmo. É, exatamente, super bonita. Su... Super bonita era só eu sozinha apresentando. E isso, ah, lá, é. Tá eu sei, eu sei que eu fiz super... toda uma pesquisa, super... né? Ó, oh, Super bonita é era sozinha, <laughs> aí o Saia Justa, onde estão tá as meninas. Sim. A Mônica, a Gabi. Sim. É que no Super Bonita, nos stories, a gente mostra que é muito de rosto. Muito né? aqui, aqui, pra, pra cima. cima. Super Mas eu é me dou bem com todas elas. A Saia Justa, né, depois das 10, meio que Sim. assim. <laughs> né? <laughs> e aí, as meninas do Saia Justa… É. Sim, elas foram super… Não, elas foram super queridas, mostraram apoio, sim. entenderam. São mulheres fortes que sabem que não dá para ficar saindo queimando as bruxas. É que a Pitty, ela é meio nervosa, né? É. Ela é meio… Ah, eu acho ela séria. É, ela é muito séria. Você não ficou com esse receio de encontrá-la? Não. Ah, não? não? Porque você tem uma língua igual chicote. Se ela falar alguma coisa… É, eu vou… <laughs> Não, às vezes. Gente, a gente tem que ouvir. Tem que né? ouvir. Tem que ouvir. Eu sei a minha posição de ouvir e de falar. Tem hora que eu calo pra ouvir. Você assiste a Fazenda? Não. Nenhum dia que você viu, nenhum dia? Não, não mesmo. Você não gosta de reality show? Não. Pra que que entrou no BBB? Eu entrei? <laughs> eu entrei porque eu tava louca de pandemia. Eu falei, ai meu Deus, não aguento mais ficar em casa. Quero lá viver uma aventura. Vou lá fazer tudo que eu nunca fiz achou que todo mundo ia gostar de você, né, Carol? Pior que não. Não, tu já sabia que o pessoal ia tomar um. Não, eu achei que ia ter a gente que ia gostar e é que não ia gostar, porque não tem como gostar de, assim, sabe? Convivendo, vendo ali, as pessoas estão sempre com uma expectativa grande em cima do artista, esperando que ele vai fazer tudo perfeito. Você entra para um reality, você já sabe que você vai entrar para ser odiado e amado ao mesmo tempo e julgado. Então, claro isso... que uma das mais famosas. É. Assim, quando, Acho que não se forma que... não é seguidores, né? É de carreira. Não, de carreira né? tal, É isso que eu tô falando. É. Sim. É, hoje em dia o número de seguidores não, não contabiliza o, o, a potência de uma de uma trajetória, né? Você pode ter milhões de seguidores hoje por uma coisa, mas você tem uma bagagem um pouco vazia. No meu caso, minha bagagem é bem cheia. Sim. Se fosse para você escolher um reality show… Fazendo assim, você já viu alguma vez na vida, né? Já, já. Sim. Eu assisti já o BBB do ano passado. Sim. pra Manu. <laughs> Sim. Se fosse para você escolher um reality show para participar, mesmo você não querendo, mas qual que você escolheria? De férias com um ex? Ia <laughs> ser é incrível, né? Chegar lá, saindo do mar, falando só mais um dia… <laughs> Vai ah, eu acho que eu não faria. Eu faria um outro bebê daqui a uns 10 anos. Sei lá, imagina com 50 anos. Sim. Eu lá, chegando lá e falar gente, minha língua é igual uma pena. Oi, meu amor. Vamos todos comer na paz do Senhor. Oi, querida. Sua voz é linda. Salada cinza. Sabe, de boa. Não, mas acho que eu, eu participaria de um reality inovador. Acho que tá faltando umas ideias aí, tenta trazer uma coisa mais pro universo do artista, para as pessoas entenderem como é a cabeça do artista. As pessoas acham que artista é, é é normal da cabeça, não é. Tem que ter um reality pra mostrar isso. Ok. Eu ouvi falar, Carol, que você ama brechó. Eu gosto. Na verdade, não ouvi falar que escrito só. <laughs> Mas a sua roupa não parece de brechó. Não. Não é. Eu não uso tudo de brechó. O não, Dário Mitman, que faz minhas peças. Eu sei. E aí tem coisas que eu ganho, coisas que eu compro. E assim, eu vou indo. Sim. Brechó no Brasil? Brechó fora do Brasil, fora dentro do Brasil, também. Né? Eu tenho algumas peças que eu comprei fora. Algumas peças que eu comprei aqui. Mas eu não sou de direto. Eu quase não saio. Não, porque você é muito estilosa, né, cara? Thank you. Você é muito bonita, muito estilosa, Obrigada. sabe? Obrigada. Você que fez… É, é, que montou? É. Sim. Muito bonito. Aqui, joguei aqui por cima. Esse, essa peça foi o Dário Mitman que confeccionou. Sim. Especialmente para mim. Nossa, é um gostinho. E eu adoro, bom. eu adoro fazer isso. Adoro moda. brincar de moda. Adoro. Era meu sonho quando era criança ser igual a Patricinha de Beverly Hills. Sim. Sabe? Ficar escolhendo qual look eu vou colocar. Então eu tenho muita coisa. Uso, repito look, porque essa coisa de não repetir look, pra mim, eu acho, assim, uma cafonice. Ai, desculpa, Carol, então a gente vai brigar aqui, porque eu não repito. Não, eu, eu repito look, mas não assim, depende da situação. Por exemplo, se eu tô aqui no teu programa com esse look, já não vou repetir esse look num outro programa como esse. Não vida, mas eu acho que vai ser um look vou... até batido sabe? Porque muita Fica gente. Até batido. Mas aí você pega e espera um ano, aí você pode recortar, fazer uma outra coisa com esse look. É. Eu faço a reciclagem dos looks, entendeu? É. E peças muito icônicas, ela tem que ser repetida, porque marca presença, personalidade. A moda é isso. Sim. Desculpa, eu, eu discordo, sabe? Ainda mais Pode eu que discordar. ganho muita coisa. Eu vou então... parar de seguir agora que você tá discordando <laughs> de mim. Eu que ganho muita coisa, eu não posso ficar repetindo sempre o look. Doa sabe? pra mim. Ah, eu posso doar. Doa pra, pra você, mim, então. porque eu, ficou escassa a situação depois do cancelamento. Sim, as, as marcas pararam de me mandar mimos. Pararam. Pararam muito? Pararam muito. Não, teve as marcas bem legais me mandando hum. mimos, eu recebo ainda, mas teve que parou. Mas eu entendo, tá tudo bem. Mas você não ganhou nenhum dinheirinho com cancelamento, porque… Não. Ah, suas músicas foram bem ouvidas no Spotify. Não, com o dinheiro e com a música, sim. Mas eu digo… Teve muita coisa que… que ah, eu merecia passar por isso pra aprender também. É bom vê, perder pra aprender a ganhar depois. É, eu acho que a gente vê muito… É, que, que a gente tá perdendo mesmo quando não ganha mimo. Aí que é bate a, na consciência, Aí bate na bloguerice olha, da gente. Você fala, olha… Que... É. Alguma coisa não tá certo. Eu acho. Eu acho que as marcas já podem começar a me mandar mimo de novo. Porque eu tenho público que consome, tem seguidores, Sim. é isso que é importante. Porque as marcas gostam do quê? De vender. Vender. É. Elas não querem saber de história de vida essas coisas, quer vender. Então, se a cancelada tem números e tá vendendo, já tá valendo, entendeu? Sim. Se essa cancelada quer evoluir, aí que tem que tacar produto nela. E as marcas também têm que entender, gente, que a gente aqui, ó. É um modelo, sabe? É. A ser seguido. É. Entendeu? Então, se as meninas estão tá vendo que a gente tá com uma roupa legal, mesmo depois de um tombamento. Uhum. Não é? Que, a gente, que elas vão querer comprar, lógico. Exato, fala, não, tá tombada, mas não tá, não tá acabada. Não tá acabada, exatamente. Ó, tô bonita ainda. Ou assim, você está se sentindo tombada? Tome essa água da blogueirinha que faz você. Subir o conceito, a elevação da vida. Quando Bem... você saiu da casa, Dilúvio já tava pronta, né? Já. Já tava pronta. E você já, quando você saiu, viu aquilo tudo, você já sabia que era essa música que você queria lançar? Ou alguém da sua equipe? Não, Aikido? fui eu que escolhi. Tudo. Foi você que escolheu. É, foi o que eu senti assim na hora, né? Era pra cantar Tombei no final, mas imagina, <laughs> o, o meme ia chegar pronto. Gente, o meme ia chegar pronto, hoje eu ia chegar tombada cantando Tombei, não dá. Aí era para ir. Pra ir não voltar mais, né? Uhum. Aí eu falei, não, vamos de dilúvio, que tinha mais a ver. Aí comecei a achar que essa música tinha, era como se fosse uma premonição. Uhum. Eu falei, é uma premonição, porque não é possível. Essa música fala tudo que eu tô vivendo agora. E essa música foi. Eu escrevi ela na, em época de pandemia, pra, inspirada nessa dor do que tava todo mundo vivendo. Uhum. Só mais um dia de luta depois do dilúvio. Eu falei, nossa, é isso. Você imaginava que ela fosse ser o sucesso que ela foi? Não. Não imaginava. Ficou com medo de flopar ainda? Então, eu nem tenho medo de flopar. Não tem? Não, essas coisas eu sempre fui mais sossegada, assim, porque eu venho do underground. Você? Então a cabeça uhum. é mais assim, eu faço o som pela, pela vibe, vou fazer, quem gostar gostou, tá tudo bem. Você não liga para as visualizações? Não, eu não dou. Eu, eu gosto, acho importante ter. Uhum. Mas eu não faço disso um, um clima sufocante na minha vida, sabe? Ficar pensando nos streams que eu, eu tenho que viver, sabe? É que você também já tá muitos anos também, Muitos né? anos. Você começou, tipo, quando? 17 anos. Eu tô com 35. Caraca, é muito tempo, gente. Uhum, carinha de 25, eu sei. Sim. E atitudes de. E você 15? já lançava suas músicas e não não, não tava forte o, o stream, então você já tá é, já acostumada um já. também. É. Porque é o, o show é o que conta, né? Então tem muitas músicas também que tá ali. Eu sempre fui do show, antes da internet. E aí, na internet. Eu sou uma filha da internet também, porque eu cantava já em shows, mas as minhas músicas eu fui aparecer através da internet. Foi ontem que você postou, ontem que você vai fazer um show, né? Ano que vem, né? Vou o fazer festival. um show no Festival Sorará, em BH. Então, você, já, você tá com medo de fazer show de novo? Como que, que tá a sua cabeça, assim, Eu pra voltar a fazer show? Eu tô animadíssima! Tá animada? Nossa… Meu Deus. Tá mais animada do que com medo? Ou não tá, com, ou tá não, zero medo? Zero medo, não tem medo. É nem. porque festival vai ter outros cantores. É. Então não vai ser só o seu público que vai lá para assistir. Não, vai ter público de outros artistas. Eu sempre amei tocar em festival. O é. da minha carreira sempre foi com festival. Então eu tô muito animada, assim. Tô bem feliz. Enquanto tiver público para mim, eu estarei lá para eles. É que agora você vai lançar. Um álbum novo, Vou. de nome diferente. Urucum. Urucum. É. Por que esse nome Urucum? Porque representa força e vitalidade. Ah, é quase uma carreira gospel, né? É. É uma, uma coisa gospel. de Deus. Sim. Me chamaram tanto de capeta que eu falei, então tá. <laughs> Sabe? É uma coisa. é conexão conexão. Mas essa o álbum vai vir assim, com um clima tropical e sensual. Sim, vai ter as músicas, é. né? Que tem que ser uma música rápida, Isso, né? Pra gente dançar. as pessoas estavam achando que eu ia vir só no… Só mais um dia… Eu... Tá, tá bom tá já. Pá, né? Não, é que já tá bom. Já, agora é o já deu, tapar, já, chorou, já deu, Já deu, né? Agora <laughs> Nem chorou. tá mais chorando. Eu vou lançar Louque Sagaz. e Sagaz. Tô pensando quando que eu vou lançar. Pô, o clipe já tá pronto. Já tá pronto, gente. Tô é um lá momento. mostrando a minha raba. É o um momento, acho, de, de você lançar. Eu acho. Né? Porque você vem já. Você, é o que? Você já lançou três clipes, né? Nesse... Já lancei três clipes. Foi Dilúvio, Mal Nenhum e Qual Subida, agora que eu foi o tempo que você deu entre um e outro clipe? Ah, não sei, acho que um mês e meio, dois, por aí, né? Um mês. Um mês? Um mês? É. Um mês e pouco de diferença de cada um. Eu quis continuar contando a minha história que eu tava sentindo através da música, assim. Pô, fica caro, né? Lançar, assim, uma cada mês. Fica caro, mas até com baixo custo. Quando a arte é genuína, uhum. você faz até com 10 reais. Eu vou lançar um álbum agora, sabe? É mesmo? É um, Como é nome? um álbum que diz muito sobre mim, quem me conhece sabe. Como é o nome? Quem me conhece sabe, porque é. a gente que é blogueira, né? A gente fala muito isso, né? Quem me conhece, Meninas, quem me conhece? Toda vez que a gente vai se defender, principalmente. Uhum. Quem me conhece sabe. Tarana, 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 né, que eu não sou e assim. E essa frase é um saco, né? Porque parece que quem não te conhece é tipo, ai, não sabe de nada. Sim, mas quem me conhece sabe, entendeu? Então acho que as meninas vão se identificar muito comigo. Eu vou lançar esse álbum, que é super bem produzido. Eu gravei todo do celular. Olha! Desde, desde 13 anos de idade. Olha! Aí eu tive que readaptar algumas letras, né? Para os dias de hoje, atuais, sabe? Uhum. Então vou lançar esse álbum. Eu tô morrendo de medo, né? De... Por quê? Porque eu quero pegar Hot 100. Ah. <laughs> nossa, grande merda. Que eu quero pegar a hot 100. <laughs> ah, tá de boa. Vem pro meu mundo, ó, relaxa. Fala isso Sim. aí. O que tiver que ser será. Foi pro top, foi, não foi, não foi. Dilúvio, quando foi pro topo, duas paradas, eu não acreditei. Não comemorou. Eu comemorei. Eu né? comemorei real, assim. Falei, nossa, muito obrigada. A arte salva mesmo. E também tem muita gente que se identificou com a letra. Com Sim, um, e vai ter tudo. gente que vai se identificar. É. Eu falo. De make. Você fala de make? É. <laughs> e o que mais? Eu falo, sabe, das coisas que eu sofri do menino que não queria ficar comigo na época. Mando ah. direta pra ele. Você não vai mandar… Você vai mandar alguma indireta no seu álbum pra alguém? Ah, eu mandei. Mandou no seu álbum? Eu mando, mas é, mas é com classe. Não, sim. E a coisa que o fã que tem que especular pra quem é que foi, em qual música que foi… Ah, não. Não mandei, assim, para uma pessoa específica. É tipo uma… É, é uma provocação. Sim, eu, sou eu, de, eu sou uma pessoa provocativa, né. Então, eu, eu, causo, eu gosto de provocar reflexão nas pessoas. Minha música, meu álbum tá vindo com isso. Subida foi para provocar alguém. Não, subida é para falar para mim mesma. Por isso que eu falo é. sobre atentos aos sinais. Uhum. Mas… Também traz um, tem uma provocação ali quando eu falo. Eu vejo muito se contradizendo enquanto se perdem por likes, colecionadores de dislikes, fábrica de gerar incapaz e ninguém faz. Nessa hora ali, porque o que aconteceu com a gente, com o nosso, cancelamento, o nosso cancelamento? As pessoas usaram… A gana, o ego era tão grande, era maior do que a a, a, a soberba que eu tinha na casa. Uhum. Que é de… Vamos falar mal dessas pessoas para ganhar like. Então chegou um momento que era interessante botar a minha cara e ganhar muitos Likes. Falar, falar da Juliette ganha muito de likes. Da, isso, sabe, falar da gente só para ganhar likes. Isso diz muito sobre esse narcisismo de um público sádico também, que Sim. tanto me chamou de sádica e narcisista. Que, e eles acabaram sendo muito mais do que eu. Tiveram pessoas ganhando seguidores, vendendo produtos, é, open bar, sabe, para comemorar. A é, minha saída de artistas que poderiam estar numa situação como a minha, artistas às vezes, que se calaram depois com o erro de outras pessoas. Aí a gente percebe a incoerência de cada coisa. E, mas sabe o que foi bom também esse cancelamento? Ele me trouxe muito assim uma lavagem eu consegui ver realmente quem é quem. Sabe pessoas que tripudiaram. Machuca. Machuca, entendeu? Porque quem mesmo tá no nível de. <laughs> machuca muito. Quem tá no nível de evolução, tá discordando de uma coisa, não vai linchar. sim Vai se calar e tá tudo bem. Agora, a pessoa precisa linchar pra se, se elevar. Essa pessoa é mais, é mais suja que a jaca pra tombala do BBB. Sim, sim. Foi, foi bom, né? Limpou tudo. Limpa tudo, limpa, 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 tudo. limpa, limpa tudo. É minha oração quando eu faço machuca. Limpa tudo. Limpa tudo. <laughs> <laughs> limpa. Tira tudo, tira todo resíduo Tira todo o resíduo coletivo que está nesse furico. Caroline, deixa Sim. eu te falar. Ó, como aqui o de frente com a blogueirinha, né? É um programa mais atual. Não dá pra seguir os mesmos moldes é. que a gente tinha há não sei quantos anos atrás, quando a querida Gabi fazia, né? Você teve essa oportunidade no programa dela? Não, não tive. Por isso que você está vendo aqui. Isso. Exatamente pra isso. Essa sensação, essa energia, você não vai no da Gabi. Não. Não teria nunca no da Gabi. Olha. Sem querer falar mal, tá, Gabi? Por favor. Por favor. Eu sou muito sua fã. Olha. Né? Mas temos comentários do chat. Ai, meu Deus, né? vamos. Uns são fãs, outros não, haters. tá? Haters. I love you, haters. Tentei fazer uma limpa aqui, mas vamos, vamos ouvir alguns aqui, ó. Mariana Moreira. Tá tombada, mas não tá acabada. Jamais. E você nem se encontra mais tombado, você ainda acha que tá tombado? Não, não acho não. Não, né? Já não, foi, já não, deu. Já deu. Dura um tempo também, Dura sabe? Dura um é. é bom passar pelo tombamento, entendeu? Mas mais legal ainda é subir entendendo qual a necessidade daquele tombo. É igual terminar com o ex? Não, ou são sentimentos é. diferentes são sentimentos diferentes <laughs> para mim foi pior tá eu não desejo isso para ninguém para mim ser cancelada foi pior que terminar com uma pessoa que eu amava sabe que eu até matei depois ele mas para mim foi pior do que isso entendeu é o momento dói mas tem que ter coragem também para viver intensamente e é isso <laughs> Daniel Giluvi é um hino Tiago… Mali quando ela lança hipnose com a Raba? Ah, louco e sagaz. Tô pensando em lançar, gente. Vou dar uma segurada nessa informação quando eu ainda tô vendo com a equipe qual é o melhor dia. Diva Depressão também quer saber melhor sobre isso. Desculpa que o diretor acabou de falar aqui e não falou nada. Louco e sagaz. Essa música, ela foi… Acabou viralizando uma dancinha minha, né, né. Meu Deus, parece uma barata dançando, pode falar. pode falar. Parece um grilinho. Parece um grilinho! Um grilinho marronzinho. Aí, essa… Eu tava hoje com o WC, que foi quem produziu essa faixa. Uhum. E a gente tá vendo aí o melhor momento de lançar. O clipe tá incrível, eu tô bem hot. Mostrando a minha pequena raba 36. Sim… Era pra ter sido lançado quanto tempo depois da casa, você sabe? Era pra ter sido lançado 12 de fevereiro, quando eu estava sendo bem odiada aqui fora, então a gravadora. Ah, não! <laughs> Por isso não saiu. E na época eu estava sendo acusada de ser abusadora, então a música não. De ser chata, né? Arrogante. De ser chata, eu lembro é disso. Exato, é. Aí a música vem com louco e sagaz, aí sabe não dá. Só que me né? acusavam muito também. Ainda acusa um pouco, mas não tanto, de eu ser chata, arrogante, porque. Pô, tem gente que vê a gente, né, que vê uma estrela que nem eu andando na rua e vem desesperada querendo abraçar, não sabe que isso aqui é lei, se sai, cai, e aí como é que faz? Vou sorrir ainda, Tem que sorrir. <laughs> ah, eu, eu agrado as pessoas, eu trato bem. Quem fica falando que eu já tratei mal, tá mentindo, posso falar com propriedade. E se eu te tratei mal, foi porque você mereceu, porque você foi babaca comigo. Também não sou palhaça. Porque o povo acha que artista é assim, tem Sim. que ficar o tempo inteiro levando chinelada na cara não e sorrindo. É. Aí vem de palhaçada, aí recebe um coió, aí depois vai lá, ai, ah, ela foi uó comigo. Mas o que, que você fez? O que eu tive foi uma reação. Sim. As pessoas não entendem que a, a, gente, a gente tem reações. Que, que vem depois de ações. O Sim. que você fez para que ela reagisse dessa forma? Fica aí, gente. Essa é a grande pergunta, gente. Deixa aqui nos comentários. O que você fez para ela reagir desse jeito, né? <laughs> Nossa, eu vou falar isso sempre agora. Gostei. Essa é a minha reação. Uhum. Entendeu? E tem uma grande diferença de pessoas barraqueiras e explosivas. Você é barraqueira ou explosiva? A gente que é blogueira, a gente é barraqueira, eu não posso falar. Ah, eu não sou barraqueira. Você eu vou é te explosiva? falar, eu sou explosiva. A pessoa explosiva, ela tá tranquila. Aí vem alguma coisa tirada do céu, ela explode. A barraqueira, ela pira por qualquer coisa. Ela quer um holofote todo momento. Então ela faz um barraco que é pra é. ter a atenção das pessoas. A explosiva não, a explosiva é a pessoa que explode depois de que tem alguém enchendo o saco dela. Pô, mas vamos ser sinceros aqui, ó. Quando você tá sendo super enaltecida por um barraco… Uhum. Pô, não é bom sair nos sites de fofoca? Ah, eu não acho legal, não. Acho não exchange de fofoca. Eu acho ruim? Quando Você acha eu ruim? Eu acho. Quando saiu assim, ai, Carol, barraqueira, não sei o que eu falo. Não, não tava sendo barraqueira, tava sendo explosiva. Sim. Tem diferença. Porque o barraco ele vem sem motivo, é uma coisa fútil. Sim. O barraco é uma briga com futilidade. A explosão, ela tem um motivo muito sério, ela é uma reação de alguma coisa que aconteceu e tirou a pessoa do sério. A Boca Rosa é muito barraqueira. Você acha? Não, ela mesmo já falou que ela é barraqueira. Ah, ela é? É. É isso. Você não acha? Eu não, nunca presenciei. Não... Nunca vi? Nossa, não. impossível, Carol. Eu nunca vi. <laughs> nunca vi um barraco da Boca Rosa. Todo ano. Eita, com essa óculos Sério? de cara. Todo ano tem um barraco, todo ano não. Sei lá, de três em três meses. Ela vai. Ah, no, mas aí no é um barraquinho, o povo gosta de barraco. Exatamente. Gosta do barraco da explosão, o povo gosta. Sim. Eles gostam tanto que dão audiência para isso. Lu… Luperf. Carol, eu te amo. Você e sua arte são tudo para mim. Obrigada. E vocês são tudo para minha arte. A gente que é artista, né, Carol, a gente é muito sensível. Parece é. que não. É. Porque a gente também tem um escudo, né. A gente cabogueira, principalmente, a gente tem esse escudo de sempre estar tá se defendendo. Mas é uma arte, ó. Isso aqui, uma maquiagem. É, é uma arte, uma maquiagem, é uma, uma make. Arte. Entendeu? Eu tenho essa arte de me expressar, Isso. sabe. Então, eu vou defender aquilo com unhas e dentes. Você é a mesma coisa, né. Ah, eu sou. Eu defendo a minha arte, eu faço música desde muito nova, muito criança. Eu não consigo me ver fazendo outra coisa, eu acho que eu vim. Eu sinto que eu vim com esse dom do canto, da fala, e eu tenho que saber usar isso, ser uma boa comunicadora. Então eu vou aprendendo, com os tombos da vida, como usar essa ferramenta para contribuir com as pessoas da melhor forma. Mas você também é atriz, né? Gosto de atuar, gosto de brincar também. O que, que você já fez? Ah, eu já gravei um filme chamado Jonas e A Baleia. É famoso? É. É dirigido por Lopolite, tem participação de Rincon Sapiência, Criolo e Laura Neiva e Jesuíta. Eu nunca vi, não. Tava é. no cinema? Acho que tava, faz um tempo já. É. E aí eu fiz o Carcereiros. Ah, é famoso, Carcereiros. Fiz o carcereiros e. qual é o outro? Eu nem lembro. Mas eu estou aberta a… Sim. Tem que estudar, que né? Que seria, se, se, seria também uma válvula de escape. É, eu gosto. de ser atriz. Eu, eu gosto de, de me aventurar, assim. Já deu pra perceber, né, galera? Eu sim, sou bem aventureira. Sim. Mas eu acho que seria legal, assim, interpretar algum personagem bem diferente do que esperam de mim. Imagina fazer uma virgem santa. É… Ah, e você tem que ir pra Record. Aí na Record tu vai. Uma coisa tu bem… Consegue. Se tu for pra fazenda, tu direto cai na novela. Eu te garanto isso, tu direto cai na novela. Gente. Tá? Ó, Mandy Candy, super famosa ela. Desculpa, Carol, se um dia eu postei coisas ruins no Twitter sobre você no programa, eu nem lembro. Queimei minha língua. Tá tudo <laughs> bem, não, gente. Ó, vou falar uma coisa aqui que serve pra todo mundo. Tá tudo bem terem me xingado, entendeu? Ali naquela hora tava todo mundo no calor do. Euforia, e pandemia, e Carol com K causando lá, sendo que também eu entendo a fúria das pessoas, assim, pô, tem uma oportunidade dessa e fica fazendo cagada, entendeu? É... Pô, mas todo mundo tava preso, trancado dentro de casa. Todo mundo pirando. Vai, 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 numa, vai vai pra uma casa, morar com um monte de é. gente que você nunca viu na vida? É, todo mundo tava pirando. Eu, assim como eu tava pirando lá dentro, me arrependi das coisas que eu fiz e falei. É, as pessoas também têm o direito de se arrepender de terem me xingado e terem falado. Também tem o direito de continuar me odiando quem quiser com, é, carregar isso no peito. Não é Você também não já fez bem. a música de Ah já tá bom. Já também. fiz, já pedi é. perdão, já me aceitei com as pessoas. E se as pessoas que ainda carregam isso, tá tudo bem, sabe? tipo Eu não guardo remorso de ninguém que me xingou, me atacou. Não guardo mesmo, porque uhum. eu me colocando no lugar delas, talvez eu teria feito o mesmo. Então tá tudo certo. Andressa Salana. Sério, isso tá maravilhoso. Tô amando ver ela macita assim, desinibida, feliz, <laughs> divertida. Encontro de divas. Encontro de divas, é. A gente fica à vontade, né? Sim. É bom. Chegou. Às vezes a É tá A mesma vontade. Eu tô. Hum, Eu tô me segurando um probleme. pouco. Tá me segurando um Vamos pouco. Vamos falar é. que eu peguei leve com você. Por isso que É, é sério, tem, eu sempre tenho que entrevistar alguém que eu não gosto, porque aí ninguém fala que eu peguei leve. Porque senão, quando é alguém que eu gosto, as pessoas reclamam que eu falo que eu, que eu peguei leve de Não, mas eu tô à vontade, porque depois de tudo que aconteceu, né? É, chega uma hora que, assim, não tem como não ficar à vontade com tudo. Agora eu tô despida de um monte de amarras e limitações, então. O que você achou da música da Glória Groove e a Queda? Nossa, eu vou te falar, eu chorei. A, chorou. a primeira vez que eu vi a eu chorei, chorei real. E tu já sabia que era pra você aquela música? Não, não sabia. Não. A hora que eu comecei a assistir, e aí quando fala, então venha ver os amigos que eu vou perder. Sim. Eu fiquei assim, pegou no meu coração. E aí eu comecei a chorar, mandei o um vídeo pra ela na hora. Uhum. Falei, cara, esse vídeo tá muito foda, a letra. É, acho que a atitude da Glória diz muito, muito sobre. Não só a pessoa que ela é, mas a essência que ela deva contagiar as pessoas, sabe? Sim. De entender ali, ela foi. Ela, ela é uma pessoa grata. Grata, inteligente, é. muito talentosa Glória. Muito talentosa. Por muitos anos ela me deu medo, porque a gente vê. A drag vê uma figura muito feminina e a Glória tem voz grossa é. e não esconde. É. Então, já falei isso pra Glória, já que a Glória sempre me deu medo da, da voz dela, <laughs> sabe? É, eu falei pra <laughs> Meu Deus. Mas eu, falei, eu falava pra ela que ela me dava medo, né? Que a gente tem esse estereótipo de drag, teve E eu acho assim, muito talentosa a Glória. É. Até porque eu não poderia falar outra coisa, que ela tá no hype da carreira dela, se eu falar mal. As pessoas vão me criticar, a Glória. <laughs> Nossa, perfeita demais a Glória, sabe? É. Eu, assim, me identifiquei também, sabe, com, uhum. com a música dela, tá mas. Ai! Caiu aqui. ele é o quê? Tá Vai pagar, hein? Tombou! O tom, que que é tombou tom aqui? Boa, meu celular tombou. Oh, você acha que rolaria um fit com a Juliette? Ah, eu acho. Por que não? Eu então. recebo muita mensagem de carinho dos cactos, sabia? Ai, sério? Só você? Ou não? Eu recebo. Porque quem tá ligado… Uh -huh. Quem tá ligado sabe que eu não tenho nada contra a Ju. Sim. Quem, quem assistiu e percebeu, e soube entender, tirou essa… Essa manada do ódio da frente conseguiu enxergar muito bem. Quem conseguiu ver fora do enredo e do, das novelinhas que as pessoas criam Sim. aqui fora, né? Nunca tive nada contra, torço muito por ela. Inclusive, um beijo para todos os cactos. Mua! Ai, um beijo também pra vocês, cacto, gente. Amo todo mundo, tá bom, gente. Né, vamos juntar os fã clubes, vamos, né, gente? Ele eu, eu postei tá dançando benzinho dela e o povo achando que eu tava de deboche. Não, eu estava de deboche, gente. Nem tudo é deboche. Se eu postei cantando, é porque eu quis postar mesmo. Sabe? Sim, tá ela passou cantando dilúvio também. Sério? Ficou muito famosa, a Juliette, né? Deu Boa. muito certo ela. Não, mas não dá nem tipo, uma inveja, sabe? Não. não dá nada. não, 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 não. Ela não, tem que mesmo. fazer uma carreira ainda, né? É isso. Não, é que eu tenho a minha carreira <laughs> bem bonita aqui fora. Eu tô bem resolvida com a minha vida. Ai. E desejo que todo mundo siga a sua vida. Sim. Não dá para ter inveja dos outros, não. Sim. Não pensou em sair do Brasil, não? Já. Já pensou em sair do Brasil? Eu tinha pensado em sair do Brasil quando eu saí da casa. Eu falei, quero ir embora, quero sim. fugir. Mas aí até lá fora eu me reconheci. Eu queria ir para um lugar que ninguém reconhecesse minha cara. É foi um cancelamento de nível internacional. Foi, foi, sim. Por é. isso que eu me identifiquei. Carol, a gente já está terminando, ah. tá? Aqui o de frente. Foi um prazer, porém, né? Como todo programa, né? É, da Marília tinha, aqui também vai ter um bate-bola. Ai, meu Deus, vai. Tá, tem que ter esse bate-bola, você tem que ser perspicaz agora, tá? Ai, meu Deus. É que eu faço coisas difíceis, falo coisas difíceis, acho que vai ser um pouco difícil pra você. Uma música. Uh, be thankful for what you've got, William DeVogue. Ô oh, Carol. É o primeiro programa ainda, não? Novo. Um... Uma música. Be thankful. Nossa, gente. Ai, pesquisa essa música, quem entendeu? Tá, deixa eu pensar uma tá. outra, então. Uma música. Subida. Subida. <laughs> um momento. Um momento. Quando conheci meu namorado. Um arrependimento. <laughs> um ex-BBB. Um arrependimento. <risos> <risos> um arrependimento ter dado carreira para certas pessoas. Um ex-BBB. O que vier? Carol com K. Carol com Uma inspiração. Meu tombamento. Chiquitita ou malhação? Malhação. Uma fofoca. Hum, uma fofoca. A Lumena tá solteira. <laughs> Um sonho. Um sonho. Hum, não ser reduzida a um capítulo da minha história. Carol com por Carol com Maravilhosa, guerreira corajosa. <laughs> vai na fé. Gente, muito obrigada, Carol, por você ter vindo aqui na estreia do programa. Tô muito ah, feliz, tá bom? Tenho certeza que, ó, Nossa, que vai repercutir ó, muito, certeza. Isso lá. <laughs> É isso, gente. Esse foi o de frente com Carol, com K. Eu espero que vocês tenham gostado. A gente se vê semana que vem. Um beijo. Tchau. Tchau.